Fala galera, aqui com vocês o Mike. E nesse vídeo aqui galera, ó, quero mostrar uma coisa aí pra vocês aí, ó. Às vezes sua moto aí fumaça bastantemente. Se a sua moto aí você faz o motor e a parte de cima aí não segura, fumaça aí constantemente. Essa moto aqui galera, o cara trouxe aqui pra tá fazendo o motor dela aqui completo. Trocando aqui as peças aqui, o eixo, a biela. Mas essa moto aqui, ela só bateu o motor por causa disso aqui, galera, ó. Os caras aí colocaram areia dentro do motor, galera, ó. Bastante areia. Aí não tem motor que aguenta. Ó como tá isso aqui. Bastante areia. Isso aí é o que acontece aí quando a sua moto aí não tá segurando o motor. O motor aí, essa área circula aqui tudo aqui, galera. A moto aí ela dá uma pancada feia. Aí quando acontece isso aí, galera, o indicado aí é você trocar todos os isolamentos aí, ó. Porque essa área aí ela estraga bastante mesmo. Tudo no motor ela estraga, o isolamento tudo. Fica com aquele cheiro bem ruim. Ó. Tudo cheio de areia. Isso aí foi alguém mal intencionado, né, que fez isso aí. Colocou essa areia aí. Tá aí galera, essa é mais uma dica do Mike. O ideal aí é... Tá aí galera, ó. Pra não acontecer isso aí, ó, vocês apertam aqui, ó. Aqui onde coloca o óleo aí com um alicate, galera. Bem apertado mesmo. Porque às vezes o cara vem aqui e frouxa aqui e coloca areia por aqui, ó. Por onde coloca o óleo. Tá aí galera, esse foi mais um vídeo do Mike. Espero ter ajudado vocês. Se inscreve no canal. Deixa aquele joinha para nos fortalecer. Um abraço do Mike e até o próximo vídeo.